Quê? Acabando já. Que é isso? Acabando essas coisas já. Olha lá. Parece um apocalipse. Zumbi. Fala pra vocês, gente. Já almoçamos, né? Vocês viram que o Edvaldo chegou e me gravou um pouquinho varrendo lá na frente. Aquela loucura de folhas. Daí a gente almoçou, daí ele abriu um coco aqui pra mãe, ó. Daí ele abriu assim, quem nunca? Vocês já fizeram isso? Abri e comer isso aqui? E acreditem se quiser, gente. Por muito tempo eu não sabia que aquele coco que a gente compra e abre e come os pedaços dele era isso aqui. Sabia, mãe, que eu não sabia que aquele coco que a gente come vinha daqui de dentro? Eu não sabia que aquele coco lá que machucou tua boca, que você comeu na tia, eu não sabia que ele vinha de dentro desse aqui. É desse daí? Você também não sabia? Também não. Olha aqui. Não, eu sei dizer esse coco também. Então, é esse coco aqui, aquele lá. Tipo assim, ele... Você não tira a água. Aí ele vai secar, vai secando, vai criando aquelas cascas, vai tirando. E é isso aqui que fica por dentro. Ah, eu sei que aumenta, já gerou um pouco. Eu sabia que é da mesma família. Não sabia. Da mesma família. Isso aí. Não gostou desse negócio? Quer, mãe? Romanos 8:1 diz assim: agora, pois, já nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus. Se você já errou muito na sua vida, ou errou ontem, errou hoje, peça perdão para o Senhor, peça ao Espírito Santo que te ajude e guarde essa palavra no seu coração. Ó. Agora, pois, já nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus, nenhuma condenação há, gente. Não vamos deixar o inimigo nos confundir se a gente errou, se a gente caiu, seja o que for que possa ter acontecido. Nenhuma condenação há se você se arrepender de todo o seu coração e entregar os seus caminhos ao Senhor, tá bom? Em nome de Jesus, ó, nenhuma condenação há para nenhum de nós. Deus é maravilhoso. Glória a Deus, gente, glória a Deus. Leia Romanos, o capítulo de Romanos inteirinho, que eu tenho certeza que Deus vai falar muito com você. Eu sempre falo pra vocês, né, gente, que esse alimento aqui, ó, a Bíblia, o nosso espiritual, é mais importante do que o alimento que a gente come pela nossa boca pra manter o nosso corpo. E a gente tem que estar pronto, gente, pras guerras, pras batalhas, a gente tem que estar pronto. A gente nunca pode renunciar esses momentos de ler a palavra de Deus, de orar, de buscar o nosso Deus, porque a gente precisa estar pronto para as batalhas desse mundo, sabe? A gente precisa estar pronto para as batalhas do dia a dia, porque se a gente estiver fraco, não estiver lendo, não estiver orando, não estiver buscando ao Senhor, a gente não vai ter armas para lutar nas horas que tiver de lutar, gente. A nossa luta é constante, né? É a todo momento, mas tem hora que as lutas quer apertar um pouco mais, vem as ofensas, vem as dificuldades, e a gente tá fraco, e o que que vai acontecer? A gente vai cair, a gente não vai estar alimentado, a gente não vai estar seguro em Deus, e isso é muito perigoso, gente, e eu falo isso primeiramente pra mim, tá bom? E depois pra vocês, porque quanta coisa tava acontecendo esses dias, e eu tava acabando caindo, né, em disse-me-disse, nisso, naquilo, e braba, e não sei o que, não sei o que, por quê? Porque eu não tava forte, ó. Eu tava achando que as coisas estão tão difíceis que eu não tava... Eu achava que não tava sobrando tempo pra buscar as coisas de Deus. Mas sempre há tempo, sempre há um momento, sempre dá. Sempre dá, gente. Não adianta a gente falar que não dá, porque são desculpas que a gente arruma. E vocês sabem que eu sempre falei pra vocês que na parte da tarde eu gosto muito de pegar minha Bíblia, ler, orar, buscar um pouco ao Senhor, que a gente precisa sempre estar forte, né? E ultimamente, nesses dias, eu tava muito falha nisso, muito falha. Então, não vamos deixar, gente, as coisas do dia a dia nos afastar das coisas de Deus, da presença de Deus, de buscar as coisas de Deus, porque a gente precisa estar forte. Porque se vier a tempestade, a gente vai ter onde se segurar, aonde se apegar e não... E mesmo que quase caímos, não vamos cair, gente, eu tenho certeza. Né? A gente precisa estar forte, a gente precisa estar forte buscando as coisas de Deus, tá? Como eu disse, eu falo primeiramente isso pra mim, depois pra vocês, porque eu tô provando, sabe? Tô passando por isso e vendo como realmente é importante passando pra vocês, tá? Se apeguem ao Senhor, gente. Nunca deixe de reservar um tempo pra Deus, sabe? Seja o horário que for, reserve um tempo pro Senhor, porque você precisa estar forte espiritualmente pra vencer as lutas dessa vida, desse mundo, que não é fácil, mas com o nosso Deus é possível. E olha só, pessoal, começou a chover, nossa...
Confesso pra vocês que eu tô muito feliz que começou a chover, porque muito calor, e essas folhinhas também, ó, desse lado de cá que tava mais caindo, né, desse lado aqui as folhas já se renovaram, então já parou de cair, mas pensa na bagunça, na sujeira, então assim, ó, é bom por causa da árvore que termina de derrubar o resto, é bom pra apagar a poeira, pra refrescar um pouco, glória a Deus, gente, Deus sempre manda a provisão, né, a chuva na hora certa, em tudo na nossa vida, né, gente? Deus sempre age, mesmo que a gente ache que não, mas sim, Deus sempre age na hora certa. Para combinar com essa chuvinha boa, assistindo uns videozinhos, né, gente? Fazer uma pipoca doce aqui para nós. Pipoquinha doce. Nossa, faz tanto tempo. Acho que nessa casa eu nem fiz pipoca doce. Deu uma vontade agora. Aí tem que deixar esquentar, né? Bem esquentadinho, bem quentinha. Quando tiver quase estourando, põe o açúcar. Tampa, fica bem gostosa. O Ronaldo que sabe fazer direitinho essa pipoca. Nossa, ficou muito boa. Eu comecei cedo, né, gente? Vocês viram fazendo as coisas aí. Lavei banheiro e eu e a Ana fazendo uma coisa ou outra. Mas coitado de nós, estamos fazendo carregada, gente. Porque olha, todo mundo aqui em casa, ninguém tá muito bom, não. Eu acho que deve ser uma gripe, uma virose, eu não sei. Teve até umas amigas mandando tomar cuidado, né, que tava tendo surto de H1N1. Mas eu não sei, gente, olha, eu tava com a voz estranha, igual eu falei, mas agora é uma coisa ruim no corpo também, tudo. Minha garganta continua estranha. É, e aí, pensa na moleza, gente do céu, vou falar pra vocês. A mãe, a Ana e a Maria... A mãe é Maria, principalmente, foi o que mais deu febre. A Ana tava mais ou menos. Ai, tipo o açúcar aqui, depois eu falo mais. Ô, Jesus, vai estourar. Pronto, coloquei o açúcar. Igual eu tava falando, gente. Nossa, estranho. É um mal-estar, assim, muito estranho, sabe? Vontade de não fazer nada, vontade de ficar deitada. A Ana já não foi pra escola ontem, não foi hoje. A Maria não foi hoje, né, que a febre tava mais. Aí, amanhã já não tem aula pra ela, que tem conselho de classe. Amanhã, gente, eu tinha uma diária pra fazer lá na Andréia. Mas eu não sei se eu vou conseguir ir, gente, porque, olha, a moleza é muito grande. Só que aconteceu um milagre, assim, de eu acordar muito, muito bem, disposta. Porque eu tava fazendo as coisas aqui, tava me esgotando, assim, sabe, aquela coisa. Eu falei, meu Deus, imagina lá na casa da Andréia, né, que eu tenho bastante coisa pra fazer. Então eu tô... Ai, gente, do céu, viu? Esses maus estar, essas coisas que aparecem, né, não é fácil, não. A mãe foi a primeira da febre aqui em casa, eu fiquei com medo, eu queria levar ela pro hospital, tudo. Mas aí depois ela falou, ai, minha garganta tá ruim, daí já começou a Maria com febre, a Ana ficar ruim também. Eu já tava estranha, aí o Divaldo também tomando de pirona pra ir trabalhar, que também não tava muito legal, sabe? Foi tudo assim, daí, explodiu tudo uma vez. Ai, só Deus, mas vai ficar bem, né, em nome de Jesus vai ficar. E o engraçado é que é difícil, né, gente, eu ficar doente, vocês verem, é difícil, difícil. Mas dessa vez foi a todo mundo, ninguém escapou. Mas olha, vontade só de ficar deitada. Só de ficar deitada. E o nariz arde, assim, sabe? Ai, uma coisa estranha, assim, não dá pra explicar muito não. Parece que arde tudo assim, todo mundo igual. Arde assim, arde aqui, e parece que a boca fica muito seca. É, vontade de se escorar num lugar e ficar. A única pessoa que eu acho que a voz tá falhando e tá estranha é a minha. Mas não sei, gente, não sei o que pode ser, não. Né? Mas em nome de Jesus eu creio que vamos ficar todos bem, se Deus quiser, né? Tenha certeza, em nome de Jesus. Prontinha, pipoca. Deixa eu apagar a luz aqui, porque ninguém tá rico, né? Opa, falo que ninguém tá rico e acendo de fora em vez de apagar de dentro. Ai, ai. Maria, tendo febre tudo nesse chão gelado, minha filha? Vem do sofá. O termômetro até aqui, ó, que toda hora ficou olhando a temperatura da mãe, da Maria. A minha deu uma alteradinha, mas não muito, gente. A da Ana também, mas não passou assim de 37, sabe? Da mãe da Maria já chegou quase até 39. Deus o livre. Vem, Maria, comer pipoca? Maria? Vem comer pipoca? Alguns momentos depois... Deu uma estiadinha na chuva. Olha aqui, só pra vocês verem. Embaixo da árvore nem tá tão molhado, ó. Mas tá chovendo... Uma quantidade que não tá atravessando tantas árvores. Mas já tá... Deu uma chuvinhazinha boa já. Eu vou ali na esquina, ali embaixo, virando ali, ó. Que ali tem uma padaria. Vou ver se tem... Se tá aberto pra comprar uns pãozinhos pra gente tomar café. Dá raiva, que às vezes quando a gente quer comprar alguma coisa tá fechado. Tomara que hoje esteja aberto. Oba! Aberta.
uma tarde. É R$5 de pão pra mim? Eu nem comentei com vocês, né? Mas eu acho, quase certeza já, que eu creio também que até sábado todos vão estar bem, em nome de Jesus. E a gente vai pra Araruna, pra gente votar. Né? Aí, vamos ver, gente, mas acho que vamos. Deixa eu andar logo, porque começou a chuviscar de novo. Ontem eu tava lá no salão, lá com o Caio, fazendo cabelo. Aí, lavando a cabeça na água fria, o ventilador ligado pro lado da gente. Aí eu pensei, eu não tô muito boa, o negócio pode piorar por causa disso. Pensei assim lá no fundo, sabe? Mas dito e feito, gente, pra minha garganta hoje ficou bem pior. A Ana tá amarrada no mato, gente. Mal cheguei com essa cola de pão, já fui correndo. Deixa eu falar uma coisa pra vocês, ó. Esse leite vai vencer 30 do 10 de 2022, dia 30 agora. E sério, esse leite aqui é eterno, só pode, porque a Ana diminuiu muito o leite, né, filha? Por causa das dores na barriga. Ela bebe assim muito de vez em quando, gente. É, muito, muito, muito de vez em quando ela bebe leite. A Maria bebe, mas assim, diminuiu muito também. Eu uso pra receita, uso pra isso, uso pra aquilo. Eu e o Dival também bebe às vezes. E eu comprei duas caixas, né? Deu 24 leite. Quando a gente, na primeira compra que a gente fez aqui. E até hoje tem, gente. Ainda tem 4 ali dentro. Eu acho que é... Pera aí, mãe. Eu acho que é 4. Deixa eu ver. Pera aí. Desculpa, baguncinha, não. Tem 3 lá? É, 4 com esse. Eu acho que tem até um aberto ali na geladeira ainda, não sei. Então, esse leite tá sendo eterno, gente. Eu uso o negócio, parece que não acaba. Meu Deus. Põe uma água ali pra fazer café. Tô olhando a temperatura da mãe aqui. Dessas duas senhoras. Teve febre. Tá ótimo. 36,2 agora. Vamos ver a tua, Maria? Oxe, a TV desligou. Eu não gosto. Do que você gosta, Maria? Acho que de nada, né? Né, Maria? Boquinha? Ô, oh, Boquinha, de velhinho bonitinho. Muito, muito, muito tempo depois, gente, que eu tô aparecendo. Parece falar de comida, né? Vai que... No primeiro vídeo. Elas estão assistindo os vídeos antigos dela ali, gente. Que elas privou, é que ela privou de vergonha, não é elas. É o mais antigo, porque é o primeiro. Ó, a Ana fez brigadeiro, ó. Mas aqui não é com leite condensado, não, gente. Isso aqui é a Ana que inventou ali. Como que é, filha, é isso? O que, que você usou? Pesquisa no YouTube. Pesquisa no YouTube, tá igual a tua avó. Eu pergunto pra ela, pra que é esse chá, mãe? Pra que é bom? Pesquisa no YouTube. É aquele bagulho lá que você faz, aquela casquinha dele. Mas eu não lembro, é leite. Maria, vai pingar, roda a colher. E não fica pegando de... Roda, minha filha, virando ela pro outro lado, né? Senão... Ana, ensina ela aí. A outra também fazendo do que é diferente do que eu tô falando. O que, que é? Que foi leite, margarina e Nescau? Só isso? Olha aqui, eu falando da menina, Ana. Misericórdia, gente. Bem que esse não pode falar dos outros, não. Quem que bebeu o iogurte aqui hoje, ó? Nossa, gente, tem vontade de catar pelas orelhas. Eu e a Ana, as duas. Aí eu coloquei muito leite, aí eu coloquei... Tô com o cartão aqui na mão, gente. Acho que vai chegar um remédio ali pra mãe. Você pensa, vive só de açaí, Maria? Tá amarrado, hein? Pessoal, agora são... Deixa eu ver aqui... 6h46, João chegou lá em casa, tava deitado, escutando o hino, quase cochilando. Daí ele me chamou pra sair, pra ir lá no açaí, atacadista, pra pagar o cartão de crédito dele, gente. Porque quando paga lá, né, que o cartão dele é de lá, ele tem Nubank e aquele, né? Aí quando paga lá, o limite já volta na hora. Daí a gente vai lá pra poder pagar. Eu vou pegar umas coisinhas lá também, água de coco... Almeirão, rúcula, essas coisas pra mãe, sabe?
Aí, vamos lá. Tempinho tá nublado, assim, fresquinho, sabe? Mas não choveu mais, não. Nem tá tão nublado, não, gente. Mentira, não tá muito nublado, não, tá? Eu ia falar fresquinho, falei nublado. Tá nublado, é. Meu Deus. Tá fresquinho, meio friozinho, assim, mas... Não sei se chove mais, né? Vamos ver. Palmeirão e alface, agora vamos em busca de água de coco. Sabe que não tem ainda aquele negócio maior aqui, João, de água de coco? Ai, gente, se tiver dinheiro pra fazer compra hoje, ó, hoje e amanhã, as coisas estão em super promoção, por causa que é aniversário do mercado. 49 anos, parece, hein? Esse açaí aqui. Tem aquele dia que vai vir aqui já é aniversário também, né? Não. Fizemos uma caminhada dentro desse mercado. Até consegui achar água de coco. Que ainda não tô vendo. Acho que tá aqui, né? Meu Deus. Ah, tinha virado ali já, daí. Segura aqui um pouquinho pra ver os preços. A mãe gosta de ser que deu só coco, mas é o preço. R$8,39. Gente. Olha que vergonha. Eu esqueço que aqui no atacado, né, nos atacados precisa de sacola. Aí eu passei, paguei tudo, esqueci de comprar uma sacola. Ai, meu Deus do céu, esqueci de trazer também. Pouca vergonha. Onde tá o carro? Esqueci. Ele aqui, ó. Ah, tá. Se transformou? Aqui? Aqui, né? Gente do céu, olha, falar pra você. Você não gostou? Meu Deus, o melhor torcida que tem de churrasco. O Ivan não gosta. Gente, pra mim é a melhor que existe. Esse dia eu comprei de cebola que a Andrea falou, mas mesmo assim ainda eu prefiro essa. Já comi aquela de costelinha com limão, queijo, não sei o que, não sei o que, ó. Igual esse aqui não tem, não. Muito boa. Cheio de gostinho de churrasco, a fumacinha. Torcida nenhuma boa. Nenhuma torcida, você gosta? Ah, meu filho, isso aqui não tem igual, não. Então, pessoal, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Comprei duas torcidas dessas, a menina já tá comendo a outra. Três miojo, três água de coco, o alface e o almeirão. Essas coisas que a gente compraria outro mercado aqui mais perto, né? Mas como a gente tinha que ir lá pagar a fatura do cartão daquele ser humano ali, a gente aproveitou e comprou lá mesmo. Né? Né? Não sabe? Você não sabe nem eu. Mas se Deus mudou a minha vida, também vai mudar. Filho, pra morrer por nós e voltar, derramou seu sangue carmesim por você também.
por mim.